É isso aí, rapaziada. Mais uma atualização de valores para você do consórcio Honda da CB Twister CBS, aquela sistema Combi Break. Vamos lá, vamos dar uma olhadinha? Tá aqui, ó. Vamos lá. É isso aí, rapaziada, estamos aqui de novo, né, com a CB Twister CBS, valores atualizados do consórcio Honda. Lembramos que já sabemos, né, que no consórcio Honda as parcelas não são fixas e também normalmente tem reajuste anuais, para mais ou para menos. Beleza? Vamos lá, temos 4 grupos exclusivos para você estar escolhendo a melhor forma de você adquirir sua moto. É, parcelas no Mega Fácil com até 13 contemplações mensais, 12 meses de R$ 1.615,86. Em 25 meses de R$ 784,92. Em 80 meses de R$ 264,41. Outros valores disponíveis em grupos em andamento. Temos também aqui, ó, o plano super legal. Em 80 meses de R$ 281,60. Lembrando que outros valores disponíveis em grupos em andamento. E esse plano já tem o percentual de documentação já incluso. Temos aqui os grupos regionais, Conquista e Multichance. No Conquista, em 36 meses, de R$ 555,73. E em 60 meses, de R$ 342,47. Quantos valores disponíveis em grupos em andamento. E o Multichance, né? Lembrando que no Conquista, a grande vantagem do Conquista é o quê? Tem mais chance de ser contemplado com lance fixo de 15%. E no caso do Multichance, já tem o percentual de documentação já incluso. Né, e tem mais chance de ser contemplado por sorteio. É, sendo assim, 36 meses de R$ 591,85. E em 60 meses de R$ 364,73. E aí, você já está inscrito no canal? Ainda não? Inscreva, deixa o like aí que é muito importante para fortalecer. Valeu, tamo junto.